Aí, pronto. O Max já tá mais perto. Já tá mais perto. E vamos ver se dá pra diferenciar o som do 737 Max, que é esse, e do NG, que foi o Cenourão que passou aí agora. Espero que no vídeo dê pra perceber a diferença, né? E é isso. Corto e volto com vocês quando ele estiver ali, já aparecendo ali no visual. Lá vem ele ali. Tá ventando muito. Espero que deu pra pegar a diferença, velho, porque ventou muito. É isso. Se inscreva no canal se não for inscrito. Ative o sininho de todas as notificações para não perder nenhum vídeo novo. Se gostou do vídeo, deixe seu like. E comente aí nos comentários, no campo dos comentários, se deu para escutar a diferença de um para o outro, de um motor para outro, que ventou muito nesse segundo aí. Não deu nem pra perceber direito, pra ver se dá pra... Na gravação não sei se vai pegar. E também se deu pra diferenciar, né, os dois em si, né, o NG do Max. Tchau.